Essa é a semana do rock, bebê! Dia 13 de julho foi comemorado o Dia Mundial do Rock. Mas você sabe o porquê dessa data? Além de rock ser bom demais? Então a gente te conta no TBT de hoje o porquê do Dia Mundial do Rock. No dia 13 de julho de 1985, foi realizado o Live Aid, que foi um evento para arrecadar fundos para famílias da Etiópia. A produção contou com uma das maiores transmissões em larga escala por satélite e também televisão de todos os tempos. Foram mais de 1 bilhão de telespectadores. Esse festival incluiu um dos maiores nomes da música do rock, como U2, Phil Collins, David Bowie, Elton John, Paul McCartney e por aí vai. Por ter sido um dos momentos mais inesquecíveis para o mundo da música, em certo momento durante seu show, Phil Collins abriu o microfone e disse: "Galera, rapidão aqui, ó. Hoje deveria ser o Dia Global do Rock." E foi. Só que assim, não foi tão internacional assim não, né? Oh, let it be, let it be, let it be. Oh, come on, let it be. There will be an answer, let it be. Então, é que parece que na época a galera não levou tão a sério assim a proposta do tio Phil, mas o Brasil abraçou a causa e considera até hoje o Dia do Rock, muito por conta de rádios de rock que fizeram a campanha na época e agora tá aí, ó, popularizou. Dia Mundial do Brasil do Rock. Legal. E uma das apresentações mais famosas do evento foi, sem dúvidas, a apresentação do Queen, que inclusive é retratada e mostrada no filme do Freddie Mercury. Essa apresentação foi eleita o melhor show ao vivo de rock da história da música em uma pesquisa realizada em 2005. Os integrantes do Queen foram os únicos a ensaiarem e se prepararem para o show do Live Aid, de acordo com o coordenador do evento. Foram 20 minutos de apresentação eletrizantes. Sem dúvida, foi o melhor momento de Freddie Mercury como showman. Hoje, o rock não é necessariamente o estilo de música mais popular do planeta, mas, sem dúvidas, é um dos estilos que mais tem fãs. São milhares de fãs no mundo todo. Aqui no Brasil, inclusive, a gente tem várias bandas de rock que são conhecidas internacionalmente. E aí, gostou do nosso especial de hoje para o Dia do Rock, que inclusive já passou mesmo, bebê? Então faz o seguinte, deixa aqui nos comentários o que você achou do vídeo e também já deixa a sua sugestão para a próxima banda ou artista na semana que vem. Tchau! Ah, é assim, né? Rock é assim? Rock é assim? É. Bacana. Rock and roll.